O nome Saulo significa o grande. O nome Paulo significa o pequeno. Ao fazer este filme, aprendi a mudar uma pequena e minúscula letra. Para que possamos nos tornar grandes aos olhos de Deus, mas isso exige que sejamos pequenos, se quisermos ser grandes. Este é o caminho dos santos. Este é o caminho do santo. E é assim que Saulo se tornou São Paulo. O chamado vem quando menos esperamos. Eu me lembro do meu vividamente. Eu tive a seguinte experiência. Aos 19 anos, eu estava sentado em um cinema na minha cidade, em Washington. O filme acabou. E lá no escuro, com a única companhia da minha bola de basquete na poltrona ao meu lado, eu tive uma sensação no coração. Me fez pensar que eu deveria ser um ator, que é para isso que Deus me criou. E que é isso que ele quer de mim. Claro, minha sensibilidade racional interveio. Eu não sabia nada sobre atuar sem agente, sem empresário, eu não consigo memorizar nenhuma letra. Ainda assim, uma inspiração veio, senti um chamado. Saltamos mais adiante, primavera de 2000. Me é oferecido o papel de Edmond Dantès no Conde de Monte Cristo. Foi uma nova adaptação do clássico Dumas, um período muito estressante. Pela primeira vez na vida, eu senti o que é ser um ator principal. Eu me encontrei no meio daquilo que almejava alcançar por tanto tempo, mas não tinha paz. Tudo nesse filme foi uma batalha. Meu personagem, Edmond Dantès, está preso injustamente. Tanto no livro quanto no filme, como a pedra, ele escreve: Deus me fará justiça, contudo contra ele. Aquele homem solitário compromete a libertar-se e vencer o mal, incluindo o mal que vive nele. Há uma cena maravilhosa entre Edmond e outro prisioneiro, um sacerdote, interpretado pelo talentoso Richard, no fundo do poço da depressão, em um momento de total desespero, quando o sacerdote está deitado no chão em sua agonia final, ele se dirige a Edmond e diz: sua lição final, não cometa um crime pelo qual você está sendo condenado. Lembre-se que Deus disse que a vingança é minha. Eu olhei para baixo e disse: mas eu não acredito em Deus. Ele disse: isso não importa, Edmond. Ele acredita em você. Deus ama cada um de nós pessoalmente e Ele está lá para nós, mesmo nos momentos mais profundos dos nossos desesperos. Depois de filmar Monte Cristo, eu recebi um telefonema de Mel Gibson. Meu agente não ligou, meu empresário não ligou e ele não conhecia Mel Gibson. E eu não conhecia Mel Gibson. Eu não estava tentando conseguir um papel, porque ninguém sabia que ele tinha esse projeto. Mel Gibson queria que eu fizesse o papel de Jesus Cristo. Ele queria um cara com as iniciais JC e que tinha 33 anos para interpretar Jesus Cristo. Isto é coincidência? Eu não penso assim. A sua vida é uma coincidência? Tudo acontece por acaso? Talvez alguns de vocês estejam deprimidos agora ou confusos, incertos sobre o futuro, sofrendo uma dor. Não é o momento de desistir nem de se deixar vencer. Quando eu estava lá em cima da cruz, aprendi em seu sofrimento estava nossa redenção. Lembre-se que o servo não é maior que o mestre.
Cada um de nós deve carregar a nossa própria cruz. Há um preço pela nossa fé, pelas nossas liberdades. Eu fui literalmente açoitado, chicoteado, crucificado, atingido por um raio. Sim, cirurgia de coração aberto. É o que acontece depois de 5 meses e meio de hipotermia. Um dia, durante as filmagens, meu braço estava preso sob um feixe pesado. E de repente alguém o puxa na outra direção. Torceram meus músculos e o ombro é deslocado. Eu caio ao solo e minha cabeça cai lá na areia. E esta cena permaneceu no filme. Mais adiante, no filme, o próprio Jesus experimenta o deslocamento do seu ombro. Bem, agora eu sei como é esta dor. Todos os dias eu tive que levantar esta madeira. Foi como uma penitência. Meu ombro estava rasgando, ficando em carne viva. E hora após hora, pesava cada vez mais. Mas se isso tivesse sido filmado no estúdio, você nunca teria visto esta intensidade. Esse sofrimento fez minha representação da paixão, assim como o sofrimento faz nossas vidas. Agora, alguns de nós, e você os conhece, agarram-se a um falso cristianismo, de palavras bonitas. Eu chamo isso de Jesus feliz e a glória. Irmãos, houve muita dor e sofrimento antes da ressurreição. E seu caminho não será diferente. Então abrace sua cruz e corra em direção ao seu objetivo. Eu quero que você entre nesse mundo pagão e confesse descaradamente sua fé em público. O mundo precisa de guerreiros orgulhosos, animados por sua fé, guerreiros como São Paulo e São Lucas, que arriscam seus nomes e reputações para levar sua fé, seu amor por Jesus ao mundo. Deus está chamando cada um de nós e cada um de vocês para fazer grandes obras, mas quantas vezes nós não respondemos e ignoramos sua voz como se fosse algum pensamento passageiro? É hora da nossa geração atender ao chamado. Ao chamado de Deus, que nos exorta. Ele nos exorta a nos entregarmos inteiramente a Ele, para que sua mão gentil guie você na estrada. Mas primeiro você tem que se comprometer, rezar, jejuar e meditar nas Sagradas Escrituras, e comprometer-se a levar os Santíssimos Sacramentos a sério. Porque vivemos em uma cultura que está declinando, em perigo de sucumbir aos nossos excessos. O mundo inteiro está imerso no pecado, mas no silêncio do nosso coração, Deus nos chama, cada um de nós, para entregar-se inteiramente a Ele. E quantas vezes ignoramos isso? Ignoramos a sua doce chamada. O grande Santo Auschwitz, São Maximiliano Kolbe, disse que a indiferença é o maior pecado do século XIX. De fato, meus irmãos e irmãs, é o maior do século, pecado do século XXI também. Temos que nos livrar desta indiferença, desta tolerância destrutiva para com o mal. Somente nossa fé e a sabedoria de Cristo podem nos salvar. Mas isso requer guerreiros prontos para arriscar suas reputações, seus nomes e até a própria vida pela verdade. Separe-se desta geração estragada, corrupta.
Seja santo. Você não foi feito para se encaixar, você nasceu para se destacar. Agora, em nosso país, estamos felizes em nos deixar levar pela correnteza, mas temos um culto à liberdade agora, em que todas as opções são as mesmas. Você acha que isso é realmente liberdade? O grande Papa João Paulo disse: democracia não pode ser mantida sem quaisquer obrigações específicas, verdades morais sobre a pessoa humana e a sociedade. A questão fundamental colocada por uma sociedade democrática é a seguinte: como devemos viver juntos? Buscando uma resposta para esta pergunta, pode a sociedade excluir verdades morais e razões morais? Toda geração americana precisa saber que a liberdade existe, não para você fazer o que quiser, mas para que você tenha o direito de fazer o que deve. Essa é a liberdade que eu quero para você, que seja livre do pecado, livre de suas fraquezas, livre da escravidão imposta a nós pelo pecado. Essa é a liberdade pela qual vale a pena dar a vida. Isso me lembra o que Mel Gibson disse em seu primeiro filme, Coração Valente, vencedor do Oscar. O mesmo que ele disse no seu exército desorganizado. E eu digo a vocês nesta noite: vejo um exército inteiro de meus compatriotas aqui desafiando a tirania. Vocês vieram lutar como homens livres, e livres vocês são. O que vocês farão sem a liberdade? Vocês lutarão? Um homem diz: não, corremos e viveremos. Sim, lutem, talvez morram. Corram e viverão. Pelo menos por enquanto. E morrendo em suas camas daqui a muitos anos, estariam dispostos a negociar todos os dias daqui diante? Por uma única chance, apenas por uma chance de retornar aqui e dizer aos nossos inimigos que podem tirar nossas vidas, mas nunca tirarão nossa liberdade. Todo homem morre, nem todo homem realmente vive. Você, você e você, todos nós devemos lutar por essa liberdade autêntica e viver. Por Deus devemos viver, e com o Espírito Santo como seu escudo e Cristo como sua espada. Junte-se a São Miguel e a todos os anjos e envie Lúcifer e todos os seus capangas de volta para o inferno. Saulo significa o grande. O que quer dizer Paulo, o pequeno? Então, se quisermos ser grandes aos olhos de Deus, quero dizer, o que precisamos ser? Desculpe. Pequenos. Que Deus ame e proteja todos vocês e guie todos os dias da sua vida. Eu não posso te ver agora, mas mal posso esperar para te ver no céu. Amo vocês. Que Deus te abençoe. Lute com força.